Oh, no, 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 no.
Et c'est bon, c'est pétra, les sévites, à l'homme, à pita, oh non. Ah, et j'en ai 50 ans, c'est. Samos a Berisha, aí só, hoje a Feri, aí, hoje a vida se que na minha opinião, pelo Samo, pelo no Cosé, e Kralhose, ao Ido, a e princesa que bicha não, pinta muito. Come on.